rapaziada. Salve, salve. Hoje o pedalzinho vai ser ali na Serra das Areias. Esse clube aqui tá cheio de gente. A gente tá indo pra Serra das Areias ali. Já vou encontrar o apoio ali na frente, ali no botequinho da tia, lá no pezinho da serra mesmo. Ele tá atravessando direto da casa dele. É isso aí, a gente tá indo na Serra das Areias. Hoje o pedalzinho vai ser literalmente subindo serra. Vou caçar uns lugarzinhos pra banho ali também, ver se dá pra gente dar uma refrescadinha. Tá em época de chuva, mas o solzão quando aparece ele estrala. Uma carretona bruta aí. Beleza? Então vamos seguindo aí, acompanha a gente aí. Cheguei rápido, mas não sei que rolou. Não, moço, acho que era meu primo. Meus trem tava tudo secando, pedala. E aí? Tudo secando, velho. Dá um tempinho aí? Vai, mano, velho, você que sabe. Eu tô de boa. Naquela curva que nós parou aqui de lá, vou comer colocar o celular pra poder lavar. Ver se vai dar certo no pra mão. Mas nós vai por onde? Vai, o que você colocou? Ó, tem uma trilha aqui, mano. Vamos na cachoeirinha. Olha lá o bombeiro entrando, nós vai ter que esperar eles. Olha o bombeiro entrando, nós vai ter que esperar eles. Mano, aí é a área dos bombeiros. Aí de vermelho lá. Aqui é que nós vai pra Lajinha, não é? Vamos, nós já sair ali na frente, vamos pegar pra esquerda ali. Onde nós vai pitar um. Mas a cachoeirinha é aí dentro aí, ó. A cachoeirinha perdida, porque essa área aqui ela é dos bombeiros, saca? Skunk, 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 killer whip.
rapaziada. Aqui é o Recanto Lajinho. Aqui pra direita aqui nós vamos pegar a subida da serra. Mas não é a Serra das Areias não. Caramba, hein? Já passou aqui? Vem aí, sobe. Olha lá, esse aí. Mas não é esse aí não, desce a estradinha direto aí. É? Desce mais um pouquinho aí. Olha aqui, deixa eu ver. Mas é por aqui que nós sobe mesmo. É ali na frente ali, ó. Ou lá é a descida. É mesmo, vamos por aqui, nós desce por lá, ué. Que é bem ali na frente ali, ó. É uma subidaça, filho. Subiu primeiro aqui? É. Não dá nem pra subir aí, né, velho? Sei. É aí mesmo. Eu acho que dá coisa, né, velho? E aí? E aí? Eu acho que a cerca tá baixa porque os caras ainda passam aqui. Mas se nós ver alguém, nós vira as costas e desce no vaso, filho.
Mano, é bem aqui embaixo, né? Estamos chegando na cachoeirinha, filho. Bota fé. Mano, é aqui, ó. Nós já na aventura de menino. Cair não, moço. Olha o riozinho aí. Não, é propriedade privada. É, que é dos bombeiros, mano. Hã? Que é dos bombeiros, hein? Aí, galera. Olha só. Tirou um sapinho de aqui assim também. Tá um pouco. Tirar a cera. Pode ver. Por isso. Aí vai bater um retrato ali. Bora, bora ali crivar um, né? Passa ali no Cristo ali descendo. Chega um rato não dá nada não, não pode ficar na frente. Pode fazer bagunça também, né, mano? Estragar os trem. Eu acho que foi por isso até que ele Desativar esse trem aí, ó, que eu boto fé que isso aí já foi um barzinho, alguma coisa, velho. Cuidado aí. Eu queria saber por que você quer a propriedade do bandido. Aqui eles fazem treinamento, mano, com os caras, velho. Entendeu? Aqui é tipo um quartel deles, velho.
Ou seja, nós estamos na propriedade militar. Tá. Mais uma vez. Os caras chegar ali, eles podem dar voz de prisão em nós, assim, na hora. Ah não, mas se tiver que nós fazer boa, amigo. Um segundo interruptor. O problema é que você tem. Aí não veio pra fazer maldade, né? Pra fazer ruim aqui no trem, só veio ver, mano. Tá tudo equipado, mano. Vai. Capacete, tal, câmera gravando. É, nós não é maloqueiro. Aí galera, desceu, tem que subir. Tem ali, pega descendo, pra nós chegar lá no Cristo. A Serra das Areias. Na verdade a Serra das Areias é ali, ó. É, galera. Tem um vídeo aqui que tá aparecendo.
Ô meu velho, pra entrar e fazer a trilha aqui, precisa pagar aqui, não? Não, bora vazar aí. Nós só vai atravessar o corguinho e subir a trilha lá. Pode passar aqui? E esse bravo aqui? Valeu, obrigado, hein? Obrigado. This is my flow. This is my flow. This is my flow, flow, down low, flow, down, down low, flow, down low, dropping the pressure. This is my flow, flow, down low, flow, down, down low, flow, down low, dropping the pressure. This is my flow, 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 flow. Ai. É, ué. Aí eu posso limpar banho aí, filé. Aí galera, Será que pegou eu descendo aquela hora lá, Gui? pegou, mano. Nossa, eu desci pra bonito demais, Qual hora você fala? essa última agora. Eu falei que eu quase arrumei na cerca lá no final. Pegou. Nossa, eu desci muito bem. E vai subindo. É isso aí, galera. Canalzinho bruto. Serra das Areias. Agora dá uma relaxada, né? Mas já tem uma subidinha de saída aqui já, ó. Subidinha, subidona. Vou caçar mais, hein? Não é fácil não, galera.
Meu pneu não vem. Bring it back, bring it back, bring it back, bring it back, make bring it back, bring it back, bring it back, bring it back, make bring it back, bring it back, bring it back, bring it back, make bring it back, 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 Sempre aí da frente é foda, mano. Só pra dar uns toquinhos, velho. A água tá limpinha, hein? Aí, rapaziada, vamos fazer na lenha. Top ou não é? Segunda cachorro. Segunda cachorro, filho, no rolê. Vai não. Vai é Deus, Deus vai lembrar. Olha a cara ali, né? Cara, o cabelo, o suor tá o deck. Esse rio que tá dando continuidade aqui, ó, vai lá pra onde a gente tava, sentado lá descansando, naquele postinho que a gente acabou de mostrar aí. Essa é a Serra das Areias, rica em natureza ainda. E a galera lá ainda deixa ali.
Bora, galera. Vamos cuidar. Vamos cuidar que não se acaba. Pegou outro freio ruim também. Opa! Nós estamos juntos. Ih, leva lá no Antônio? Vamos. Hã? Vamos. Bota fé. Se pegar o nosso, vai dar pra ele pra caralho. E aí, galera? Também acho. Caralho! O bagulho é doido mesmo, velho!